Fala comigo, YouTube! Estamos chegando para mais uma sexta-feira muito especial. Todo dia eu sou feliz, mas sexta eu exagero. Gostaria da participação muito especial de vocês que estão aí no YouTube para se inscrever, para deixar o like, para compartilhar essa bagaça que, graças a vocês, só tem crescido. Então, a gente tem uma meta de chegar até o... Quantos? Um milhão. Um milhão? Não dá pra ir. Não, desculpa. A próxima meta é 300 mil, porque a gente já tá com 160. Porque senão fica uma... Nesta sexta-feira! Chegou o urso, você fica aí e vai pra lá. Fica aí e vai pra lá. Fica com os dois aí, Luan Santana. Mas já liberou... Donos da bola no ar a partir de agora, atenção vinheteiro, porque sextou e quando sexta, olha ele aí! Olha ali. Decreto. Olha, essa é americana. Eu gostei dessa. Olha ele pra trás, olha ele pra trás. Vai! Que isso, pô? Os multiversos. Vai, antes do decreto, só explica pra nós aqui. Multiverso. Aí é o Harry Potter com aplicativo de envelhecimento, Cluberlang, Ursão Delícia, Slot e a Capivara da Copa América. Isso aqui é bom demais. Eu quero essa arte. Vou postar no Instagram. Queremos essa arte. Pelo amor de Deus. Queremos. Manda postar no Instagram. Nesta! Ó, o decreto de hoje é em homenagem à Rede Bandeirantes. Ai, ai, ai. Nessa sexta me chama de namorada do Mbappé, porque hoje eu também sou dono da bola. Porque eu não sou o Denilson Show, mas hoje eu também quero o jogo aberto. Então pode me chamar de Masterchef, porque hoje eu vou te dar uma comida caseira. Porque eu não sou o José Luiz da Atena, mas hoje eu tô louco por uma confusão. Então vem com o bonde dos gigantes da Band, com Everton Guimarães, Fausto Silva, Craque Neto, Milton Cabeça Neves, Renata Fã, eu e ele, Azaia! Muito bom, muito bom! Meti um urso aí! Muito bom, dá moral pro pai, irmão, dá moral pro pai! Tá os monstros aí, tem outros monstros! Sensacional, né? Sensacional! Por exemplo, o Jacan. O Jacan, cara, eu fui numa festa uma vez da casa do Zé Saad, que era nosso diretor aqui,
numa festa na casa dele, o Jacquin tava lá. Oh. Aí eu fui pedir uma... Falei, ô, Jacquin, vou tirar uma foto com o HG aqui e tal. Pô, ele foi simpático pra caramba, ele... cara. Eu encontrei eu pensei que você ia pedir pra ele fazer alguma coisa. Simpático pra encontrei caramba. Encontrei com ele, a primeira vez que eu fui, corri lá e falei, pô, cara, posso tirar uma foto? Foi legal pra caramba. É, ele é gente boa, curio, cara. É humildão pra danar. Você é louco daquele tamanho. Tranquilo, tranquilo. É, eu acho que vai durar. Atualiza pra mim aqui, três por favor, ô, André, por gentileza. Nossa cipa. Vê aí, três, procura pra nós meses. Aí pra ver se vai durar. Tá durando, hein, Alê? Tá bem durando, até não, mais do que a gente imaginava. Foi difícil pra colocar de novo aquele... A arte. Ô, Gutão, põe a arte de novo pra nós aqui, aquela que você colocou universo. Agora há pouco. Quem que você chamou aí? Gutão. Gutão. Você achou que era Butão? Eu entendi outra coisa. Não, Gutão. É porque é o seguinte, o Gutão gosta do Maracanã. A minha ele só tolera. É verdade. É, o Maracanã. Maracanã chamei de Gutão. Maracanã te ama. É, Maracanã chamei de Gutão. Maracanã. E eu chamei de Gutão. Põe daqui ó, que eu te liberar a arte aí, você coloca pra nós aqui. Pô. Pessoal, agora vai? Atualizando? Atualizou. Então vamos lá. Então a nossa cipa, estamos há 74 dias meses. Sem demitir o Alê. Falta nosso recorde dias, é. Falta muito. Não, faltou 25 dias. Para chegar no três período meses, de experiência. Eu achei que eu podia fazer esse tabante que já tinha 3 meses. Não. Não, mas hoje foi levinho. Foi levinho? Hoje foi mais leve. Hoje foi levinho. Eu achei que foi o mais leve de todos. Tem o Mbappé aí, o... Mbappé. Não ficou claro. Aí. Olha lá, de novo. Enche a tela do povo. Poxa, aí, ó, sensacional, bom, hein, cara. Sensacional. Queremos essa arte. O Gabriel contou, né? A famosa arte que vai pro feed. Sensacional, cara. Impressionante. Mas tem um problema aí, viu? Como casou direitinho aqui, ó. Não, esse aqui, na boa, Thiago, sem zoar. Não, eu gosto muito de chocolate. Isso aqui é muito sua cara, bicho. É, eu gosto muito de chocolate. Isso é muito sua cara. O Slot reclamou. O Slot falou que não quer essa comparação. Você sabe que tem um irmão meu no gol de um grande de BH, né? Ah, é? Que já compararam ele ao Slot também. Quem? Eita. Ah, um goleiro aí. Família. É mesmo? Ó, pessoal, o Alê vai mostrar a camisa do Atlético, é a camisa do Atlético então, e eu já aproveito para dar um recado, porque tá valendo para você que tá ligado na tela da Band ou no YouTube, essa camisa aí é a camisa rosa do Outubro Rosa, o Atlético vai jogar com ela, né? Vai jogar com o Ceará, vai jogar com essa camisa aqui, que ficou muito bonita, mas acho que nem a questão da beleza da camisa do Atlético, do Cruzeiro e de outros clubes que chamam a atenção, não. É o engajamento na campanha. Então essa camisa que o Alê está mostrando aqui, ela pode ser sua. E como é que ela vai ser sua? Eu vou explicar agora para você. Agora para você, você precisa só achar aqui os nomes da... Aí, achei aqui, ó. O Lucão, o Lucas Emanuel, mandou essa camisa, é um presente das lojas do Galo. Betim, Partage, Betânia e Savassi. Betim, Partage, Betânia e Savassi. Lojas do Galo. Betim, Partage, Betânia e Savassi. Então o Lucão falou, Everton, é um presente para sua audiência, é um presente para a torcida do Atlético. Ela pode ser sua. Para você faturar, o que você tem que fazer? Tá aí embaixo aí, ó. Você vai se inscrever no nosso canal, youtube.com/TV Band Minas. Você faz a inscrição no canal. Aí você faz a inscrição, printa a sua inscrição e manda para esse número que está no alto aí, ó. 99772766. Só a ponta da cuca apareceu, né? Só a ponta. Ah, passou na Rejuvenesce, o homem tá demais. Então é o seguinte, vai lá, se inscreve no nosso canal, ative as notificações, clica no sininho, dê um like lá, inclusive, tá? E aí printa a sua inscrição do computador ou do celular e manda para esse telefone que tá aqui em cima, 99772-7663. E daqui a pouco, no final dessa edição, o nome do ganhador. O Cruzeiro anunciou e eu achei muito legal o anúncio. Muito legal o anúncio do Felipe Machado. Roda aí. Machado, você sabe muito bem, sua assessoria sabe, nosso telespectador sabe, todo mundo sabe aqui que eu... Porque é o seguinte, os números, eles são balizadores. Mas existe uma coisa chamada gosto pessoal, que todos nós temos direito. Eu não preciso de simplesmente, quando o jogador me responde em números, chegar aqui e elogiar porque os números são bons.
Eu gosto de... Eu não preciso esperar o Fernando Diniz ganhar alguma coisa pra dizer que eu gosto do trabalho dele. Eu não preciso esperar o Vina, que tá lá no Ceará, que eu gosto muito do Vina, acho um baita jogador, meio cabeça dura e tal, mas eu acho um baita jogador. Eu não preciso esperar ele ganhar um grande título num grande clube pra dizer que ele é bom. E outras figuras. Eu acho o Brock um cara sério, um cara que se envolve. Eu gosto do Brock, eu gosto do Machado. Agora, os números do Machado são bons. E o Cruzeiro não. O Cruzeiro vê no Machado, além do envolvimento, da entrega, além de ser um sujeito muito sério, muito inteligente, cabeça boa, entende o que o treinador está querendo, absorve, executa como o Pezzolano quer. Vocês acham que para renovar com o Machado não passou por todos os envolvidos? Claro que passou, gente. Aí é questão de gosto pessoal. Eu gosto muito e acho, abri o Machado, senta a botina sem dó mesmo. E outra coisa, da medalhinha para baixo é tudo canela, que nem fizeram com você anteontem. Então por isso que eu gosto e acho que o Cruzeiro acertou na contratação. Tem potencial, vai crescer muito, ninguém está falando que vai ser titular ano que vem, etc. Não. Mas é um jogador para o elenco, é importante sim. O Cruzeiro, na minha modestíssima opinião, fez muito correto. Então tá aqui, ó, 22 jogos com um gol, duas assistências, 1.4 chutes para jogador, 28 desarmes na Série B, 75,8% de acerto nos desarmes, 87% de precisão nos passes, 70% de acerto nos passes longos, que é um número excepcional, 1.4 de interceptações por jogo. Os números são bons e o Machado mereceu a renovação. E além do Machado merecer a renovação, a comunicação do Cruzeiro merece também meu abraço, porque vocês estão fazendo um trabalho excepcional, muito legal. É na vibe da internet mesmo. Valuzão, o que você acha da... Bom, primeiro da renovação e depois desse anúncio, que eu achei que foi muito legal, diferente. É, já não é a primeira vez, né? Vamos lembrar que o Cruzeiro fez também no anúncio do gasolina. Então, um abraço Vinícius Lordelo, Rodrigo Sanches, o Bruno Faleiro. Enfim, Gustavo Aleixo, Marcos Ferraz, toda a turma da comunicação do Cruzeiro. Sobre a renovação do Machado, eu entendo que é uma medida acertada, mas como você disse bem, né, Everton? Isso é muito pessoal, de gosto, né? Do meu gosto, eu acho o Machado um jogador extremamente de sistema, é um jogador muito físico, que se dedica muito àquela função dele. É necessário que o cara corra bastante. E quando o Paulo Pezzolano vai ficar até 2023... e já sabe de todos os desafios, então eu tenho que, mesmo aquele torcedor que não concorda com essa renovação, acho que o Machado e o Pezzolano, pelo que apresentaram em 2022, merecem sim a credibilidade do que possam fazer juntos no ano de 2023. Aí, é claro, com um nível de desafio bem maior que o Cruzeiro vai ter pela frente. Alexander Oliveira. É um jogador que se mostrou muito importante, tanto que foi sondado por outros clubes importantes do Brasil, né? E aí eu acho que é uma prova do seu grande trabalho e essa renovação também. Com relação à brincadeira ali, né? A forma de anunciar, eu amo de paixão. Eu acho que não se levar a sério é o primeiro caminho para a gente ter um mundo melhor. A gente ter, sabe? A gente ter um pouquinho mais de jogo de cintura, de brincar e de tal. Eu achei que maravilhoso. Aliás, tem sido uma característica desse pessoal que cuida dessa parte aí no Cruzeiro. E assim, a gente não sabe em que lugar do elenco que vai estar o Machado, assim como outros jogadores, porque a gente não sabe de quanto dinheiro a gente está falando. Por um primeiro momento, eu acho que eles estão dando uma segurada para sentir como é que vai estar o mercado, o que eles vão conseguir trazer de apoio financeiro para depois começar a dar as cartadas. Então, enquanto isso, os jogadores mais importantes da campanha da Série B, eles têm preferência para jogar na Série A. Agora, evidentemente, que se chegar muito dinheiro, esses caras vão fazer parte de um elenco rico, com boas opções para o Pezzolano. Acho que essa é mais ou menos a ideia. Boa tarde para todo mundo. É um momento cultural, né? Para o torcedor que ficou curioso aí de onde o Cruzeiro tirou essa ideia. Isso aí é do filme O Iluminado, um dos maiores filmes da história do cinema, é do Stanley Kubrick, de 1980, um clássico. Então, quem ficou curioso aí para saber essa cena, é uma cena imortal do cinema, que todo mundo aí deve assistir. Um filme clássico, e parabéns pro pessoal do Cruzeiro que foi buscar isso. E o Iluminado virou o Renovado aí com o Machado. Parabéns, ficou bem bacana. Patrocínio da Eletro Paulson. Jack Nixon. O Iluminado. Você é um cinéfilo. Amo. É amo, mesmo? Amo. Adulto, paixão. E você? Todo. O que você mais assistiu, Marcio, na vida? Imperato. Os filmes que o Elton
assiste ou os filmes da Sexta Sexo da Band? Os filmes da Sexta Sexo da Band. Ai. Inclusive, senti falta desses programas não, no decreto da lei. Não chama não. Ideia. Não chama não que vem. Senti falta. Mas só uma coisa sobre o Machado... Márcia Imperato. Boa atriz. Sobre o Machado, gostei da ideia da diretoria do Cruzeiro, da ideia da comunicação do Cruzeiro. Isso tem se tornado cada vez mais comum entre os clubes de futebol, né? E aí acho que o Cruzeiro, o Palmeiras, são pioneiros nesses assuntos de renovações, de anúncios com vídeos legais, de forma diferente. O Palmeiras fez isso com o volante Jailson recentemente. O Cruzeiro faz agora com o Machado. Eu gosto bastante dessa ideia. Sobre o Machado em si, eu não acreditava que fosse permanecer, porque eu imaginava que o Cruzeiro fosse buscar outros nomes para a posição dele. Até acho que existiam prioridades em relação ao Machado dentro do próprio elenco do Cruzeiro. Mas já que permaneceu, é porque certamente está nos planos do técnico Paulo Pezzolano. Não tem como um técnico não ser consultado em uma renovação de um atleta. Então, interessante que consiga muito sucesso no Cruzeiro na próxima temporada. Ó, chegou a presta atenção porque chegou a sua hora de construir ou reformar. Gente, agora é outubro ou nada. Confira aí com o grande Rogerão. Boa tarde, Everton. É isso mesmo, boa tarde, temos assistindo. Outubro ou nada, a CNR aposta que preço igual você nunca viu. E outubro é o mês de grandes apostas. Então você que está em casa, fique atento aqui ao nosso Televendas, ao nosso WhatsApp Business, aqui você fica sabendo tudo sobre as lojas. Localização, horário de funcionamento, como que chega e chegar o mais fácil, porque você estaciona com segurança. O estacionamento é amplo, carrega a mercadoria na hora se você quiser, ou programa entrega de acordo com a sua necessidade, tá ok? E para você do interior de Minas, o pessoal de Varginha, estamos chegando aí, um grande abraço, entendeu? Tem o cnr.com.br, nós entregamos em todo o estado de Minas Gerais. Vamos de oferta? Olha a primeira. Vamos lá, ó. É uma manta líquida impermeabilizante, quartzolite, época de chuva agora, hora de impermeabilizar, evitar as goteiras. Balde com 18 quilos, a manta branca, de R$ 306 por apenas R$ 239,239 à vista, uma vez no cartão. E a segunda oferta, também não menos importante, é a pastilha Viap, a pastilha cinza. Isso dá um fundo de box maravilhoso. 33 por 59 extra, esta de R$ 34,00 por apenas R$ 29,90 em 5 vezes no seu cartão. E por último, a última oferta do dia, é o piso Duragrês Alvorada Cinza. Ele é 71 por 71 centímetros, esmaltado, retificado. Este é polido, tá certo? Serve para casa toda. De R$ 62,00 por apenas R$ 55,90 em 10 vezes no seu cartão. Outubro ou nada, CNR. A CNR aposta que preço igual você nunca viu. É contigo, Everton. Ah, obrigado, Rogerão. Obrigado. Então, seguinte, não se esqueça. É outubro ou nada da CNR da Reforma Construção em Belo Horizonte, Nova Lima, Contagem, Betim. E agora também na querida Varginha. Viva Varginha! Viva o ET, meu povo! Antes do América, só uma informação aqui. Thiago Valu falou, Everton, tem uma informação importante do Cruzeiro. Então, câmeras, please, no Valuzeira. Everton e amigos, conversando com algumas pessoas, o Cruzeiro trabalha incessantemente e já no começo da próxima semana deve anunciar, uma parceria com uma importante empresa, uma indústria do setor farmacêutico. Então, o Cruzeiro trabalha nos bastidores para já no começo da próxima semana fazer este anúncio que deve acontecer mesmo em breve. Então, o Cruzeiro trabalhando fortemente nos bastidores, conforme algumas informações, algumas pessoas que conversei, já deve acontecer na próxima semana esse anúncio dessa parceria do Cruzeiro com uma empresa gigante do ramo farmacêutico. E como tem farmácia grande aqui em Minas, cara, é uma coisa que eu... Mas no caso é laboratório, não é farmácia. Só uma dúvida. Não, mas tô falando da farmácia. É patrocínio isso? Exatamente. Pois é, mas além da CIMED... Então, eu não consegui levantar o nome, né? Essa empresa que você disse é a empresa que está, que foi levantada a questão, enfim, eu não posso que cravar que essa informação que do Valu seja a oficialização da CIMED, então, que eu imagino. Né? Porque a CIMED, pelo que me informaram, não é master, mas é um... Patrocínio. São bons valores, né, de patrocínios, mas não é master. Mas é a camisa. Mas é na camisa. E que o Cruzeiro ainda, além da CIMED, o Cruzeiro ainda poderia, o Cruzeiro ainda deve, eu não sei se o contrato da PixBet até o final desse ano, me parece que sim, e talvez a partir do ano que vem o Cruzeiro tenha um outro patrocínio. E uma outra informação do Cruzeiro, que ontem
o Emerson Pancieri me passou é de que a questão do Cruzeiro no Mineirão, gente, a Minas Arena, para sair do processo, a Minas Arena precisaria receber a multa rescisória, né? Então o Emerson Pancieri me disse ontem que o Cruzeiro está buscando um parceiro e que pretende negociar a multa com a Minas Arena para que o Cruzeiro seja o gestor do Mineirão. O Cruzeiro seja o gestor do Mineirão. E me parece que até em parceria com o Estado, pelo que me passaram. Mas aí parece que... O valor da multa, só lembrando, é importante. 440 milhões, né? Mas parece que é um valor que a possibilidade de negociar. E aí quando fala negociar, não é oferecer 100, não. Não. É falar, não, a gente paga, mas a gente precisa ver um período para pagar, etc e tal. Então o Pancieri me disse que uma pessoa importante do Cruzeiro disse a ele que existe a possibilidade do Cruzeiro fazer a gestão, basicamente sozinho, tá? Fazer a gestão do Mineirão com eventos e futebol. Então tudo que a Minas Arena faz hoje, aí eu não sei nem se de repente alguns profissionais já envolvidos no processo de gestão do Mineirão, se o Cruzeiro contrataria. Gente, vocês são muito bons, ficam aí, só que agora a gestão não é mais Minas Arena, é do Cruzeiro e tal, e contrata alguém, não sei se chegaria a esse ponto. E quero aproveitar, já que o assunto Mineirão veio à tona, eu queria aproveitar, porque ontem recebi aqui uma informação sobre um caso muito grave ocorrido lá no Mineirão, e o Mineirão se manifestou dizendo: ó, Mineirão lamenta e se sensibiliza com o caso de uma criança atingida por um banco de cadeira na partida entre Cruzeiro e Ituano. O estádio tomou conhecimento e acompanhou o fato que ocorreu no setor amarelo superior. O autor foi identificado na hora pela polícia militar e preso em flagrante. A criança atendida no posto médico, posteriormente encaminhada ao hospital. Mineirão repudia veementemente atitudes de vandalismo e violência como essa. Comportamento que vem se repetindo, mesmo com campanhas promovidas pelos clubes e pelo estádio nas redes sociais, telão e sistema de som. Olha o estado da criança. Mostra aí pra gente. Olha o estado da criança. Depois que um desgraçado arrancou o banco, nossa, e atirou isso pra cima. Olha o estado que essa criança ficou, minha gente. O time... conquistou tudo que era necessário na temporada, mas ao sujeito, ao imbecil, ao bandido, não vale tão somente torcer. Ele quer praticar esse tipo de ato aí, sabe? Pelo amor de Deus, gente, onde é que nós vamos chegar com isso? E destruindo um patrimônio que daqui a pouco pode vir a ser do clube que esse imbecil torce. Poderia ter matado essa criança, gente. Como é que não é possível que as pessoas são insensíveis a esse ponto? De cometer esse tipo de atrocidade. Vai pra torcer, vai pra curtir, faz do momento um momento de curtição mesmo. Olha o que seu time tá vivendo na temporada. Vai arrancar uma cadeira, jogar pra cima sem saber onde ela vai pegar e causa isso numa criança. Poderia ter matado a criança, mas não é possível. A gente já vive no mundo de um ódio desgraçado. As pessoas não se toleram mais. É importante que as pessoas se respeitem. Olha o que fizeram com essa criança. Parabéns ao Mineirão. Parabéns aí a todos do Mineirão, que se empenharam também para identificar esse bandido que poderia ter matado essa criança. A polícia militar agindo rápido, prendendo em flagrante. Agora, tomara que a justiça não atenue, porque está no futebol. Porque no futebol vale tudo. A lei de Gil vale no futebol, sim, senhor. Tomara que a justiça não atenue, porque foi dentro de um estádio. Ah, estava eufórico e tal. Eufórico é o cacete. Tem que prender esse bandido aí. Falar do América aí. Que, aliás, não prendeu meu coração ontem, né, América? Perdeu de virada pro São Paulo. Eu achei que o jogo, num dado momento ali, estava muito afeito às ações do América, mas o América não aproveitou, lamentavelmente, que é coisa rara de acontecer no retorno, né, Alê? Foi um grande jogo, viu? Chances de lado a lado. Eu acho que o América começou bem melhor o jogo, uma marcação encaixada. O São Paulo tinha mais a bola. Mas era a proposta mesmo, um meio campo forte na marcação, que tinha o Lucas Cal, o Juninho e o Alê. E aí jogadores de velocidade, né, o Everaldo, que se conseguisse pensar um pouquinho mais, né, na hora de executar as ações, ele tá... Muito afoito, né, Alê? Muito afoito, mas ele jogou também com o Boi Bandido, foi uma aposta dele que acabou fazendo um gol com o São Paulo, que insiste com um falso 1,
É uma nova posição que o São Paulo está... Explica melhor. Não tem aquele centroavante que é... Falso 9. De falso 9. Tem falso volante. E agora o São Paulo tem o falso 1. Tem três falso 1. Né? Exatamente. Thiago Couto. Mas enfim, o América começou bem melhor, faz 1-0 e estava dominando o primeiro tempo. Quando o São Paulo faz o gol, um lateral batido com rapidez pelo São Paulo, em que o Ricardo vai sair no Luciano e deixa o espaço ali para o Caleri empatar o jogo, aí o São Paulo termina melhor o primeiro tempo, começa melhor o segundo tempo, e as mudanças do Mancini deram resultado. Ele trocou os dois laterais, colocou o Mateuzinho no lugar do Boi, começou uma trocação ali, porque o São Paulo também mexeu, e mexeu bem, começou uma trocação, chance de lado a lado, e aí quem tivesse um pouquinho mais de cuidado ia levar, e o São Paulo teve. Isso. Aqui, só o Gabriel vem trazendo, só Eltinho, põe o gol de novo aí, que foi falta do Caleri, mas vocês não estão preparados para essa discussão. Põe o gol de novo aí, principalmente na câmera que pega, de frente pro gol do América. É no segundo gol. Foi falta do Caleri. Só que as pessoas acham que isso aí é mimimi. Ai, é mimimi. Olha o Caleri fazendo falta. Eu não sei quem foi exatamente que ele fez. Tem uma câmera que mostra a falta, gente. Que isso. Aí, ó. Olha lá. Ué, pode pular agora segurando zagueiro? Não, foi nada. Foi falta. Pode pular, foi, não foi, ó. Foi falta. Foi falta, gente. Falta. Põe de novo aí. Essa câmera de frente. Foi nada. Essa câmera de frente. Põe essa câmera de frente aí. Foi falta. Acho que nem torcedor. Você é São Paulino, Thiago? Não, eu amo todos os times. Não. Você é São Paulino. Eu amo todos os times. Você é São Paulino, você já assumiu pra mim. Foi nada. Foi nada. Foi muita falta. Olha lá, Elton. Olha o Caleri, Elton. Tirando o zagueiro da jogada, Elton. Tirou total. Falta clara que o VAR não viu e não colocou esse lance. Eu acho que geraria uma grande polêmica se não fosse o América. Mas, né, as repercussões não acontecem, né, quando é com o América, né? A gente que pega debate, fica pegando e voltando replay, tem que voltar o replay sim. Isso aí era lance pra revisão. Tá, mas foi falta por quê? O que ele fez com o jogador? O que ele fez com o jogador? O que ele fez? Disputou a bola. Disputou a bola, foi falta. Ele não fez nada. Disputou a bola, abraçando. Abraçando, ele nem conseguiria subir. É uma disputa. Tem contato. Não é falta. O Ale tem que ser nessa câmera. O Ale Oliveira é um craque do futebol. Não é craque. Ele largou o futebol porque ele não queria mais esse contato. E começou a jogar futebol, que aí tem uma rede separando ele do adversário. Cara, pelo amor de Deus, é contato, encostou no cara. Ele simplesmente encosta no cara, o cara desaba. E falta do Alisson também, falta de compaixão. Não, tô falando sério. Por isso que a torcida do América acha vocês da imprensa marrom. Não foi nada. Só que é o seguinte, gente, isso só vale pra outros. Vocês defendem quando são outros. Quando é daqui, é pra fazer média com a torcida. Eu já me acostumei com isso. Toda vez que eu defendo algo relacionado ao Atlético, Cruzeiro e América, aí vou lá no jogo aberto, defende. Ai, bairrista, tá lá fazendo graça. Não é, eu sou bairrista mesmo, tá? Assumidamente bairrista e Pacheco quando começa a Copa. Pachecaço. Ontem assistindo o jogo, agora, eu achei isso. Isso foi falta. Falta de competência de Caleri, o Caleri abraça, olha lá, ó. Pula em cima do zagueiro, não foi, abraça, HG, não foi, apoia-se HG. Em cima do zagueiro. Não foi, Thiago. Beneficia a chegada do Alisson. Aí foi um vacilo. O defensor do América ali não conseguiria chegar naquela bola, nem se o Caleri não estivesse perto dele. Aí foi um vacilo do Marlon. Olha o quê? Olha isso aí, que só pulou isso, em cima, gente? Abraçando, gente. Tirou. Por isso que você não é árbitro, que você tá aqui. Agora, só uma coisa. É claro que a gente tá reclamando desse ano. O Everaldo tem que lembrar. Ele teve a bola do jogo. O Benítez pega e dá a roladinha pra trás, assim, ele batendo de chapa. Gente, ó, vem aí o horário político, mas agora são só 10 minutinhos. Larga lá e vem pra cá. youtube.com/TV Band Minas. youtube.com/TV Band Minas. 10 minutinhos de resenha agora lá no YouTube. Então, bora lá, meu povo! Adoro. Aqui, não, mas é choque, adoro. Não, mas aqui, ô Elton, a questão é a seguinte, cara.
é que quando acontece uma derrota, como aconteceu ontem, da forma que foi ali e tal, as pessoas se atentam muito ao lance, à cabeçada, ao gol. Mas a visão periférica não tem. Vocês podem ter certeza que se fosse o contrário, se fosse o contrário, se fosse num lance de gol, de virada do América, o VAR chamaria. Chamaria. É, a gente viu aqui que o atacante do América saltou e atrapalhou a subida do Miranda. Ah, é uma carga. Fez uma carga. Isso é um maluco, cara. Absurdo. Porque assim, eu entendo a sua opinião. Quem tem opinião diferente dele é maluco. Não, pera um pouquinho. Aqui três estão achando que não foi falta. Então, mas ok, esse é o debate. Aí democraticamente você é maluco, independentemente de ter ou não minha opinião. Beleza, esse é o debate. É que foi engraçado a forma como o Elton defendeu veementemente você. Sabe por quê? Sabe por que eu tô defendendo? Porque eu entendo a sua opinião, mas eu discordo de vocês dois. Beleza, sabe por que eu tô defendendo? Porque eu defendi pênalti no Igor Rabelo contra o São Paulo no meio do Campeonato Brasileiro. Não, mais um que não foi nada. Eu achei pênalti naquele lance. Outras pessoas que estavam aqui também acharam pênalti naquele lance. Foi discutido. E agora, o lance do América simplesmente passou. Não, põe aí no... É que esse do América, a gente não tem uma... E acho que nem tem no estádio uma outra câmera que consiga mostrar por trás pra ver que não tem esse toque. Ele encosta no jogador. Vê no YouTube os comentários se foi pênalti ou não foi. Vamos ver agora. O YouTube tá balizando. Não, é porque eu tô falando democraticamente. Maravilha. Se só tem duas pessoas no mundo inteiro, nem o Ricardo Silva achou que foi falta. Problema aí, dele, eu achei, velho. Mas se são só duas pessoas, aí você pode achar que... Você tem o Ricardo Silva no... O Everton tem razão. O Jumer Elmer mandou aqui. O Everton tem razão. O zagueiro foi empurrado contra o gol. Deixa eu ler isso aqui. Pronto. Uma desgraça. Você tava desmerecendo lá com o comentário, agora você tá a favor. Mas o meu repórter tem que ser até favorece. É que o Thiago foi muito bonzinho nessa aí. Ô, bicho, é que ninguém tá comentando mais nada. O único que fiz só tinha falado. O único que falou do assunto foi isso. O Flávio Melo mandou. Se o zagueiro do América não tivesse tido contato, ele chegaria na bola. Ele tava nela. O Flávio Melo mandou aqui. Foi falta e o jogador empurrado estava na bola. O zagueiro tava tão mal posicionado. Foi falta sim. Nilson Soares, a mesma coisa. O Yuri SP, esse Thiago Fernandes é ridículo. Não, mas sabe o que acontece? Se a gente ficar... Eu não vi os três pontinhos dele. Ó, Abel, tem gente com a gente. O Pedro Laborne, nada. Se isso for falta, acaba o futebol. Acaba mesmo e para mais do que futebol americano. Mas sabe o que acontece? Daí isso é muito bom, sabe para quem? Para os dirigentes, para o treinador. Porque daí fica a impressão, mas o América perdeu de novo. Só o quarto jogo do América e São Paulo esse ano, o América não ganhou nenhum. Cruzeiro Forever tá mandando um abraço, você pedindo um abraço para ele. Um abraço aí, Cruzeiro Forever. O Júnior também. Pessoal, eu não queria atrapalhar, mas eu tô falando opinião. Desculpa. É o quarto jogo entre América e São Paulo que o América não vence. E aí, o torcedor apaixonado, ele vai ficar, então foi isso. Foi por causa da arbitragem que nós não ganhamos o jogo. E não foi por isso. Não foi por isso. Por exemplo, quer um caso? Eu falei do Everaldo aqui. Everaldo. Que teve a bola do jogo, teve uma chance absurda. E teve uma também, mérito dele, que ele tá no lado esquerdo, ele balança, traz pra direita e bate. Bate na hora errada. É. Teve uma defesa, por incrível que pareça, do Felipe Alves de cabeça. Isso, por incrível. Né? Então o América criou chances. Por exemplo, por que que o Benítez não entrou antes no jogo, meu Deus? Então, mas aí é o condicionamento dele físico, que eu acho que não acerta. Ele é 10 minutos, filho. Cara, ele é uma questão assim... Cara, ele merecia jogar. Pra mim, hoje, a qualidade que ele põe dentro do campo do América era pra ter pelo menos 45 Jefferson minutos. Jefferson Martins, pênalti... Pênalti, ele tá voando. Esse aí tá... Não, acho que foi pênalti pro América. Falta... Não foi gol e pênalti pro América. Gabriel mandou aqui, falta claríssima. Mandou superchat o Jefferson Martins. Aí, os laterais, por exemplo, o Avelar e o Patrick saem jogando porque são mais experientes. O Avelar até participa do lance do primeiro gol, ele que rouba o caroço do Nestor, dá pro Alê e o Alê dá pro Boi chutar, pro Felipe aceitar. Mas, por exemplo, o Patrick tem dificuldade, né? Ele já sabe? Aí entrou o Arthur, que dá mais velocidade, tem saúde. O Marlon acabou tomando gol. Então, como é que vai resolver o problema das laterais do América? Estamos falando aqui que nós estamos sem assunto. O Wellington, o América não jogou ontem. O Wellington Paulista... Foi falta! O Wellington Paulista é o melhor centroavante do time. É o melhor centroavante que o time tem. Por que que não joga? Mas não sai jogando. Fisicamente. Mas tem que entrar jogando, meu.
Tem que entrar jogando. Eu também acho que você usar o cara quando... Não, mas é que às vezes então, eu imagino gente, que mas Mancini... a fisiologia que uma... não dá condições do cara jogar não, desde o início do jogo. Mas é que às vezes o Wagner Mancini pensa o seguinte, é melhor tê-lo com o adversário mais cansado e tê-lo inteiro no segundo tempo do que colocar no primeiro tempo com uma intensidade muito grande e ele não conseguir. Eu entendo o fato de usar no segundo tempo. Às vezes eu questiono, mas eu entendo. Agora, eu não gostei ontem, além desse gol, para mim, foi falta do Calleri. O segundo gol foi falta do Calleri. Agora, o primeiro gol do São Paulo, cara, eles fizeram uma triangulação. Muito e não acompanha. Cara, um atacante como o Calleri, você tem que acompanhar. O espaço que deram para ele, caramba, foi gigante. Ele teve um latifúndio. O primeiro marcador próximo dele estava a 2 metros, cara. E ainda em posição errada, né? Porque o Calleri estava aqui, ele estava numa posição totalmente torta, dando um espaço e o outro dando condição livre para o Calleri. Agora, então, tem uma discussão que tá pegando também, viu? Você é trairão. Ó, não, posso falar trairão? Você viu que foi falta? Não foi falta. Você viu que foi falta? Claro que não tem foi. Hoje, sim. As faltas que aconteceram no vagão do jogo do Cruzeiro que eu tava com você, e hoje você tinha que estar comigo. Porque foi falta, que nem foi aqui, no Valor. As alianças. Quando o Fluminense. As alianças. Você aqui, está largando de fazer aliança comigo para se aliar aos caras que são da imprensa marrom. Que é o Alê e que é você. O Washington Júnior falou aqui que, coincidentemente, são os dois de óculos que estão concordando que foi falta. Beleza. Eles precisam trocar o grau dos óculos. Tá, tranquilo. O Wellington Rodrigues Reis. Foi muita falta. Se fosse para os queridos do eixo Rio-São Paulo, era falta. Ih, vocês então, assim, eixo. Beleza. A discussão é ampla. Se está existindo isso na visão dos de óculos e também aqui no YouTube, Ricardo é porque Silva existe ligou alguma aqui, coisa. Falou que não foi nada, irmão. Para, Lê. O Ricardo Silva. Não, eu queria que você fizesse contato com ele mesmo. Na hora que ele caiu, daqui a pouco ele levantou a mão e reclamou então, que foi falta. E aí, será que estão nos 4 confrontos contra o São Paulo? Então, o juiz roubou? Foi o juiz roubou pro São Paulo? Porque foram 4. Copa do Brasil 2. Nossa, quem falou? Então porque é mais fácil falar que foi o árbitro. É mais fácil falar que foi o árbitro do que falar que perdeu o gol. O VAR falou que foi falta? Hã? Quem? Ah, tá, não. É porque o Valério Adélio Rosa. Que é nosso. Que é nosso VAR. Uhum. Valério Adélio Rosa. Uhum. Ele tá dizendo que foi falta. Então pronto. Se o VAR falou... E outra coisa, hein? São Paulo vem com tudo pra pegar essa 8ª vaga. Vem mesmo. Aqui. Vem com tudo. E a discussão sobre Renato Gaúcho e Pessolano, que é uma discussão imbecil, né? Tá rendendo. Ai, tá rendendo. Mostra aí pra nós. Enche a tela aí, Andrezão. Olha lá, ó. Estão me treinando. As interações. Põe na minha tela aqui, na grande aqui do lado. Aí, ó. Olha lá, o Sidney Cassim tá dizendo, Thiago Fernandes, isso é importante pro canal. Pessoas com... controversas também não audiência, seu comentário não procede. Atualmente o Pessolano é o técnico que mais faz com menos. Se não me engano, é a 5ª vez que o Renato Gaúcho treina o Grêmio. Ele fica igual uma enceradeira girando pelos clubes do Brasil afora. Aí vem o Neymar, esse nome craque, hein? Nesse cenário, o Thiago está falando, tendo dinheiro, seria melhor investir no Zagallo. Não, tem não muito dá, mais Zagallo. Uma pena, Bruno Roque, o Renato Gaúcho não dá, Thiago. Me ajuda aí, o cara sabe de nada. Jogou muito mais que como treinador. Não vejo ele sendo isso tudo, não. O Elbert está dizendo, manda Renato Gaúcho pegar esse time do Cruzeiro, se o Cruzeiro estaria nesse nível. Ah, essa do Elbert aí, foi um tesãozinho, foi, Balu? Essa foi demais. É, Balu? Não tem nem o que dizer, tá, né? Gagueja. Não, Renato, é porque não dá, cara, não dá. O Renato Gaúcho tem respeito tem pelo que currículo dizer, dele. Tem que dizer, vamos lembrar de uma coisinha aqui, um recorte. Os jogadores, até que deram entrevista pra gente aqui recente, falando do tanto que são intensos os treinamentos do Pessolano. E me conta, Valu, o que os jogadores do Flamengo falavam dos treinos do Renato Gaúcho? O negócio é o fute, né? É o fute. Olha, você quer se pronunciar? Não, vai ficar o isentão? Estão falando de mim aí? Eu não você vou vai ser o isentão. Não, pode falar, eu é que falo o Pessolano, ele não sabe qual será o comportamento dele com jogadores de um outro nível. Ele não sabe, porque ele nunca pegou. Tá. Como o próprio Pessolano nunca teve uma temporada tão vitoriosa quanto essa. Nem ele sabia que ele era tão bom. Tudo bem. Aí, vamos agora olhar para o mundo real e atual. O que o Renato tem lá no Grêmio de elenco, o que o Pessolano tem aqui de elenco. Quem responde melhor? Não, mas o Renato tem nem 2 meses de trabalho. Ok, com 2 meses sem dúvida, mas ele chegou batendo no peito que o time vai subir, ué. No primeiro jogo dele, ele disse que foi o melhor jogo do Grêmio na temporada. Já que ele é o mágico de um jogo, ele tem que responder por 10 jogos. Campeão e o cacete e tal. Lá ele tem uma folha lá que dá 3 vezes a folha. Ele foi com menos. Isso, tá apavorado.
Ele tem três vezes. Ele tem talvez umas quatro ou cinco vezes mais de folha lá que o Pezzolan tem aqui. Quem responde melhor? Gente. Fala, gente. O Thiago cai nos próprios argumentos dele, não. Pô. Mas vamos lá, vamos pra tela da banha, vamos pra tela da banha, vamos pra tela da banha. Vocês. Para tudo que você está fazendo e preste atenção, porque agora eu vou falar dele. O melhor colchão do mundo está aqui. Ó, você que está ligado no programa, tem pouco tempo que eu falo do Oriental Médico aqui, são uns 8 anos, pouco tempo. Então é o seguinte, seu colchão tem a tecnologia UltraForce X? Não tem. Seu colchão tem selo do Inmetro que garante a qualidade dessa tecnologia? Ou vocês acham que o selo do Inmetro está aqui porque nós queremos colocar por nossa conta? Claro que não. Então, eu lanço a tecnologia, atesto com o Inmetro e venho para a televisão falar para você que está do outro lado que aqui você vai dormir no melhor colchão do mundo, que vai devolver a você a qualidade numa noite de sono para que você acorde no outro dia e vá para a vida com muito mais disposição. Porque não adianta, uma noite mal dormida. Ontem, João Vitor Cirilo, meu colega lá de Itatiaia, falou comigo, tenho dormido mal. Maicon, perguntei, qual a marca do seu colchão? Ele falou uma marca lá que eu não posso falar aqui. Eu falei, então compra um Oriental Magic. Aliás, você casou de pouco. Não precisa comprar um de 2,80 por 3,20, que nem o Gil Bartolomeu comprou. Compra o menorzinho, você casou de pouco. Então compra o menorzinho. Ah, mas tem que ter um massageador? Não necessariamente, pode ser com ou sem. Importante é você levar para sua casa o melhor colchão. Então, eu estou te dando agora 2 travesseiros, a cama box. Se você comprar agora, eu vou te dar, vou mandar para você 2 travesseiros e a cama box, sendo com massageador ou sem. Aí você fala, nossa, Everton, isso deve ser muito caro. Não é caro, muito antes pelo contrário, é muito barato e a facilidade para você pagar é muito grande, porque você negocia direto na fábrica. 0800-038-2000, 0800-038-2000 ou pelo WhatsApp 992160262. Não perca tempo. Ó, o sossego custa caro, mas o colchão custa barato. Você vai dormir aqui, acordar bem e viver muito melhor. E se você comprar o colchão, seu candidato ganha eleição. Ai, papai! O que, que é, André, que você falou? Ah, me dá o vestiário aí do Atlético, essas pré-eleições depois de vitória, sempre roda bem. Veja aí. Tem dinheiro que o cara não vem aqui dentro! Nós viemos aqui vencer o jogo! Quebrar esse tabu que o professor nos deu o caminho! Nos deu o caminho do gol! E não é jogar mais do que os caras! É competindo mais do que eles! Transpiramos mais do que eles! Vencendo os duelos! É assim que nós vamos levar os 3 pontos, rapaziada! 13 anos que não vem aqui dentro, rapaziada! Vamos quebrar essa história! Fala aí, Oliveira! Fala, Lê! Não, tá lindo ali o Ulisses Costa dando a vida na preleção. Se o Ulisses Costa tivesse o físico do Cristiano, ele tava feliz. Um aplicativo de... O homem tá parecendo aquela Mob Dick. É. Tá pesado. 30 anos mais jovem, né, Ale? Aqui, isso. O gordo precisa entender que não existe gordo magro. Gordo é gordo, né? Então o cara fica lá, pá, boxe, gordo é gordo, não existe gordo magro. Por isso que eu amanhã tenho o brasileiro de fat vôlei. Ah, é? Onde vai ser? Só lá na Granja Viana, na replay da Granja Viana. Nossa. Só acima de 100 quilos. E aqui, você prometeu jogou imagens na segunda-feira. Você prometeu o cara imagens. Chega, já ganha um X-Bay com maionese. Eu sei. Olha, você, falando sério, você, agora sem zoar, que você tá passando, vocês estão passando ponta. Precisa ter valor, método valor, e cuidado sexta-feira, com as sexta-feira. Coisas aqui. É o valor. Você acha que essas coisas... Porque isso sempre vaza depois de vitória. Pré-eleção, antes ou depois, elas vazam depois de vitórias. Uhum. Porque isso aí acontece em todos os jogos. Se você tiver uma sequência de 18 derrotas, vai ter 18 pré-eleições. A maioria nesse nível aí. Você acha que isso adianta? Isso resolve? O que, que os bola te falam? Não, acho que vai de jogador para jogador. Tem jogador que fica mais sensível a esse tipo de discurso, tem jogador que nem ouve, tá pensando no baga.
não tá nem aí com a hora do... Tem, vai de jogador pra jogador. Mas eu gosto quando é feito assim com essa raça, assim, com, que vem do coração, que vem de dentro. Eu acho que é um componente, mas não é o que vai decidir. Porque você imagina que o Santos, na pré-eleição deles, tinha um cara lá, um Ulisses Costa magro, falando também, gritando pros caras. Sim. Né? E outra coisa, na sequência de jogos ruins do Galo, não teve Ulisses Costa, não tava lá? Tá. Trouxeram Ulisses Costa pra Vila Belmiro. Uhum. Então acho que é um componente. Mas não é o que vai decidir a partida. E aqui, Ale, dos fatores que decidem o jogo, esse é o que menos importa. Assim, é óbvio, uma preleção bem feita, tem várias situações que ele pode trazer à tona na hora de conversar com os jogadores. Só que essa gritaria, eu já falei isso várias vezes, falei quando o Pezzolano fez uma vez, sim, falei na anterior que o Atlético venceu o Fluminense, e falei também com o Muricy. O Muricy não fazia mas isso. Mas a gente gosta de ver. Fazer. E o Muricy é. Não, a gente não, você. Eu acho isso aí um absurdo. Eu gosto. Eu acho que nesse tipo de ambiente aí é achismo mesmo. Uhum. Não tem um embasamento pra falar nada sobre isso. Mas eu acho que nesse tipo de ambiente aí não pode ser diferente também. Eu acho que não, sim, dá pra chegar lá e falar assim: olha, pessoal, eu conheço um treinador que é assim. Olha, pessoal. Vamos entrar em campo daqui a pouco, o adversário é o Santos. Importante que vocês entendam a importância de vencer esse jogo aqui na Vila. Porra, não vai virar, né? Não vai virar. Não pode ser assim. Tem que ter sangue no zóio, né, não, Valuzão? Ah, eu gosto, eu vou na linha do Ale, assim, igual o Ale falou que tem jogador que tá lá só de corpo presente, outros não ligam. Caseirinho. Né? Eu gosto, assim, é o meu perfil. Eu, por exemplo, na Navarra, quando eu jogava, né, pesava 100 quilos a menos do que eu tenho aqui agora. Aliás, um abraço pro senhor Tanô. A pré-eleção, o senhor Tanô falava, eu pegava a grama, esfregava na cara e já saía louco. Eu comia isso. Entendeu? O técnico mas do, tinha gente do, que... do, da Caldeira, que batia os copinhos na cabeça. Não que eu mas seja, tinha lembra, gente que falava assim, pô, senhor Tanô, tá quebrando, vamos logo pro jogo e tal. Então, é isso. Só um detalhe. O Atlético tinha 13 anos que não vencia na Vila. E aí o grito foi, tem 13 anos. Você conseguiu entender? Tinha 13 anos, 13 é galo. O ano passado tinha 12. O ano retrasado tinha 11. Puxa, mas tinha 10. Tudo isso tinha peso. Mas bateu de conseguir essa vitória importantíssima no jogo de quarta-feira. Maravilha, maravilha que conseguiu quebrar esse tabu, que acaba logo com isso. Mas essa sequência tem que ser mantida. E a gente sabe que realmente esses momentos só aparecem quando o time vence. Gente, vida que segue e essa bagunça que continue, que vale a pena. Eu acho bom demais esse a gente faz parte da nossa vida, a gente se apegar aos números, aos acontecimentos, às coincidências, a gente se apega a isso para dizer, nossa... Isso foi uma. Isso foi um sinal. É um bom sinal. Nossa, não, eu te vi aqui agora. Sinal. Mas, por exemplo, eu li no horóscopo hoje de manhã que eu ia encontrar com gente importante. Eu tô com vocês aqui. Aí pronto. Mas não falha mesmo. Não falha. Então é o seguinte, eu acho engraçado pra caramba esse negócio. Aí os caras, pô, 13 é galo, agora vai. Aí foi lá e ganhou mesmo, né? Aí os caras falaram assim, isso eu falei no jogo aberto, tá? 2021, né? Aí eu falei, Renata, pode pegar, tá aí na internet. Eu falei, Renata, 50 anos do primeiro título do Atlético Brasileiro. Tá completando esse ano passado. Você pode me cobrar no final da temporada que o Atlético vai ganhar tudo esse ano. E o Atlético vai lá e ganha, velho. O Brasileiro é a Copa do Brasil. Então, às vezes você pega, faz esses recortes aí, mas isso é muito divertido, isso é muito bom. Agora, eu acho o seguinte, não, se funciona ou não, eu não sei. Mas eu prefiro que seja assim do que você ter um sabascueba, como diria meu sogro, para chegar lá e não convencer ninguém. Ou então você tem um treinador ou um cara que sabe falar e sabe levantar o astral da rapaziada. Você vai ter um cara lá que se omite, né, que fica lá só não... Não, chega e dá a letra mesmo e tal. Pô, o Abel Ferreira faz isso lá no Palmeiras direto. O Dorival faz isso no Flamengo. Só que outros técnicos fazem também, o time não ganha de ninguém. E tem treinadores que não fazem. E tem treinador que o Muricy não fazia no São Paulo. Mas tricampeão não fazia, brasileiro. Beleza, tricampeão brasileiro, ele tinha a forma dele de oratória, mas na corrente tinha outros líderes que faziam esse tipo de grito.
cara, esse tipo de grito me incomoda, sinceramente. Thiago, beleza, não, tranquilo. Sim, eu entendo, mas que eu faz entendo. Parte, você vive no futebol a vida inteira. Sim, sim. Isso aí faz parte, é normal. Tipo... O Muricy não fazia isso no momento da roda, naquele momento, e de gritos. Ele era muito de fala. Mas outro líder tomava o partido. Tem um vídeo que viralizou do Diego Costa, né? Numa roda como essa aqui no Cruzeiro. Tirando no sarro. Atlético. Isso. E ele, tipo assim, sabe? Tirando sarro, zoando o próprio Cristiano. Em outro planeta. Ele em outro planeta. O Cristiano era o mesmo cara. É jogador pra jogador. O mesmo cara gritando e ele pensando em outro planeta. O André, prepara pra mim aí o balão intragástrico, André, pra sequência. Enquanto eu falo aqui mais uma vez e agradeço o pessoal da Loja do Galo, Betim, Partage, Betânia, Savassi, ao Lucas, a todos, ao Lucão, muito obrigado. Valeu demais pela camisa. Essa camisa pode ser sua, você torcedor do Atlético, atenção. É só se inscrever no nosso canal, youtube.com/TV Band Minas. Aí você se inscreve lá, clica no sininho, ativa as notificações, dê um like e participa com a gente. Aí você printa a sua inscrição e manda para esse número que tá aqui em cima. E daqui a pouco, no final desta edição, eu conto o nome do ganhador, presente da Loja do Galo, Betim, Partage, Betânia e também Savassi. Obrigado mais uma vez, Lucão Emanuel, valeu demais pela parceria, sempre à disposição. Teremos em breve aqui conosco a parceria também da Cruzeiro Oficial Store. E eu já aproveito para dar um abraço no Bruno, no Dr. Tininho. Muito obrigado pela confiança no nosso trabalho. Estarão aqui, estarão com o Valu também, lá no Valuzeiros e tal. Obrigado mesmo de coração, viu, Brunão? A você. Mais tarde vamos tomar aquele café e fazer aquela resenha. Dr. Tininho, a todos aí da Cruzeiro Oficial Store, que estarão conosco aqui, ou que estará conosco aqui pelos próximos dias. Gente, eu preciso falar de balão intragástrico. Eu preciso falar do balão da Spatz regulável para 12 meses. Mas eu queria dar um pulo, sabe onde? Em Montes Claros agora, para falar com o Dr. Carlos. Ele vai falar mais sobre o balão intragastro, que o telefone desse fenômeno chamado Dr. Carlos Valias está aqui, ó. E daqui a pouco eu repito. Fala, Dr. Carlos. Olá. Hoje eu gostaria de falar um pouco sobre o tratamento da obesidade utilizando o balão intragastro ajustável. Eu sou o Dr. Carlos Valias, endoscopista e especialista em medicina da obesidade. O balão intragástrico é um método de emagrecimento que tem feito um grande sucesso em todo o mundo, principalmente por ser de colocação simples, que é realizada por uma endoscopia, procedimento rápido, sem cortes, em que o paciente vai embora para casa após alguns minutos de observação. É um procedimento reversível, ou seja, o paciente pode retirar o balão a qualquer momento, assim como no caso do balão intragástrico reajustável, aumentar o seu volume naqueles pacientes em que para de perder peso ou reduzir o seu volume no caso de alguma dificuldade de adaptação. Então manda para cá, Dr. Carlos Valias. Eu queria abraçar o senhor, abraçar todos que confiam nesse trabalho excepcional desse brilhante médico de Montes Claros. Então você de Montes Claros e da região quer emagrecer com saúde, assim como eu emagreci quase 50 quilos e minha vida melhorou demais. Chama o Dr. Carlos Valia nesse WhatsApp aqui, 3899-220-4639. Fala com o Dr. Carlos aqui, diga que viu aqui na tela da Band, e o Dr. Carlos vai fazer você emagrecer com saúde, você aí de Montes Claros e de toda a região norte do estado. Um abraço para Montes Claros, meu irmão Dr. Carlos também, meu abraço, meu respeito, rápido intervalo, é lá e cá, é rapidinho, é o tempo de você ligar pro Dr. Carlos Valia. E a gente já volta. É rapidinho, meu povo. Bora, meu povo! Olá, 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 olá. Estamos chegando para o nosso primeiro break intervalo premiado. Hoje também, olha só. Tem que reforçar, galera, para poder participar do sorteio da camisa do Atlético, que a gente vai revelar o nome do ganhador no final do programa, ainda tá rolando, eu vou sortear no último bloco, tem que mandar o print com a sua inscrição pro Bandzap, tá aqui o Bandzap na minha mão, e o nome completo. Não precisa mandar a história de vida, falar que vai dar de presente, falar que vai dar pra filha, falar que vai dar pro marido, neto, falar que vai dar pra... não interessa. Eu preciso do nome completo para poder sortear essa camisa do Atlético, que está linda. E no final do programa, o HG traz quem é que vai levar para casa. Outra coisa também, dica agora. Dica do que fazer no final de semana. Aí só porque eu falei, travou. Não, voltou. É o La Degusta Festival de Churrasco, que vai acontecer lá no Via Brasil Pampulha. Região da Pampulha, então bem perto ali, no finalzinho da Pedro I. E, cara, a entrada é de graça, tem espaço para criança brincar e tem
muito, além de shows, também tem muito churrasco. Churrasco variado, vários estandes diferentes, carnes exóticas, tudo que uma pessoa adora de ver no churrasco. Agora, Andrezão, será que tem como ligar no estúdio? Que a gente consiga um flagra interessante? Será que rola a bola? Não sei lá. Alô, alô, HG! Seguinte, cara, nós conseguimos um flagra aí. Andrezão, será que rola de botar na tela onde estava Thiago Fernandes? Uai, vambora. As definições de Caseirinho foram atualizadas. Pronto. Olha o Caseirinho aí. Agora a gente entendeu. É amigão, postura, então, né? Agora entendeu. É amigão. Ô, Thiago, vai pegar a caipirinha lá pra mim? É. Thiago, aí, busca a bola. Irmão. Consciente. Com ele. Eu não preciso correr igual o conselheiro de quadra. É. Gerente de logística. Ó, ele vai, pum. Por isso, Thiago, por isso que tá vendo, Valu? Entendeu, Valu? Tem coisa que não precisa de explicação. Auto-explicativo. Tem coisa que não precisa de explicação. Auto-explicativo. Thiago Portaluppi. Ô, Valu, até aproveitando, manda um salve pro Will Cruzeiro Esporte Clube. Ele tá spamando mensagem aqui no chat, pedindo grande um abraço Will. Seu. Um abraço pra você, obrigado pela audiência. Tem outro cara que tá mandando mensagem ali, perguntando se nós vamos ao botequim do Walter amanhã. Não, teve um amigão que falou que viu vocês lá, o Buiu. Cadê o nome do Buiu? Que até anotei. Aqui, ó, Monstrão Júnior manda um abraço pra mim, estava com vocês no botequim do Walter. Meu apelido é Buiu. Grande abraço aí pra ele, não dá pra ir todo final de semana, né? Vocês lembram do Buiu ou essa parte do rolê já tá meio... Não, eu lembro muito do Buiu, um abraço pra ele, muito simpático e generoso. Com a nossa grupo, tinha também o Mano Menezes bêbado lá. Que muito isso? Bacana nossa, também. Nossa, mesmo. O Mano Menezes, eu não consegui falar, você lembra? Cara, ele só não cheguei, mas... Muito bom, viu? A gente vai te levar da próxima vez. Não, eu não bebo, não. Olha, o Douglas quer saber pra que é esse brochurão aí. Qual? Brochurão, cara. Esse brochurão aí, Douglas. Ah, eu anoto tudo. Eu também, velho. Eu tenho esse hábito. Não assim, mas a organização sua. Na câmera. Mas eu também gosto. E tem mais um debate que fica no próximo break, que é... O papel na hora dos trem lá, eu preciso demais. Não consigo, velho. O outro é maluco, bicho. Vocês acham que é porque ele discorda de mim? É que ele é maluco. O Gabriel assustou. Eu tô conseguindo ver, cara. Ele assustou. Eu falei, como é que ele sabe? Quem contou pra ele? Ah, tá na... Volta, o volante William Oliveira ressaltou do foco, preste atenção, do foco do Cruzeiro, que mesmo campeão, buscou a vitória. Aliás, eu até assustei com o Pezzolano na coletiva, achei o Pezzolano assim, pistola pra caramba, não precisava de tanto não, mas é a personalidade dele, né? Mas não é ele que vai falar não, veja aí. O que eu vejo desse grupo? Os caras contratou rapaziada que tava com fome, né? Eu acho que isso faz a total diferença, cara. Quando você contrata uns guerreiros que estão com fome, eu acho que... Foi isso. Juntou a fome, com a vontade de comer, a rapaziada comprou a ideia do Pezzolano, de toda a diretoria, de todo o staff, enfim, todo mundo formou um elo muito forte. Tá aí o resultado, graças a Deus. É, mas aí o Pezzolano saiu, Valu, e na coletiva ele meio que decepcionado com ele mesmo por não ter conseguido motivar mais a equipe, tal, mas eu não acho que faltou motivação não. E outra, Valu, por mais que o Cruzeiro tenha sobrado na temporada, pegou um adversário que ainda quer, né? Que ainda pode, que ainda está em busca da quarta vaga, Valu. Mas chama atenção, o Pezzolano falou que o grande desafio dele daqui até o final é conseguir, depois de tudo isso que o Cruzeiro conquistou, o acesso, o título, que o entendimento de que os movimentos precisam acontecerem dentro de campo, ele disse que a equipe não fez exatamente como vinha fazendo nas últimas partidas. Ele ressaltou que é um grande desafio, sim, depois do Cruzeiro ter conquistado seu principal objetivo na temporada, manter aquela intensidade, aquela dinâmica dos jogos restantes. E o Cruzeiro tem mais um jogo contra uma equipe que está lutando e sonhando ainda com acesso ao Sport. Ô, Valu, o Thiago Fernandes, o Pezzolano... Mas é tipo isso do Pezzolano. Pode falar a verdade. Eu sei que você é caseiro. Desculpa. Perdão. Pode deixar, mas é tipo dele, não, né? Ele não tá bravo. Ele tá bravo. Mas por que ele não pode estar? Tá bravo. Ele queria que o Cruzeiro... Time então, campeão. Então o Abel é ele tipo também. Que o Cruzeiro... Não, mas claro, o Abel não é campeão. O Abel Ferreira... Não. O Abel Ferreira, quando fica de pistola... Quando o time já é campeão, é tipo mas mesmo. O Palmeiras não é campeão, não? Ainda não. Valu. Thiago Valu. É o Valu verde. Ele queria que o Cruzeiro vencesse todos os adversários que enfrentou na Série B.
Ele queria esse objetivo. Aqui, ô Valu, presta atenção. Queria também uma coisa que eu não posso falar. Como é que chama o seu time? Uma coisa bem... Pra mim? Edmar. Seu Edmar, obrigado. Boa, o senhor acertou no presente. E todo mundo gosta de ganhar presente. Eu gosto de ganhar queijo, eu gosto de ganhar cachaça. É, mas não divide. E hoje, presta atenção, eu já falei com a Cris lá em casa. Meu amor, Cris é meu amor da minha vida. Eita. 30 anos que nós estamos juntos. Eu falei, meu amor, hoje tem. Passa ali pra mim, faz um favor, deixei separado um torresmo especial lá. Traz pra mim um limãozinho. Aí ela pegou lá o limão Tahiti, torresmo especial. De barriga. Eu comprei um tachão lá, pôr no micro-ondas. Desse tamanho assim. Eu pego, corto o tocinho especial, jogo ali, aí vou frito, aí fica crocante mesmo. Não convida. Parece uma barra de cereal. Aí eu vou, pego a cachaçinha que seu tio Edmar mandou pra mim, vou e põe lá no parou. Da bolinha e pá, gostosura, torresminho e uma mandioca com mandioca. Urso maldito. Parou! Aqui, o Thiago Fernandes, tem informação do Cruzeiro aí. A premiação que o Cruzeiro pode receber da CBF. Já está definida ou está em definição? Câmeras, please, no Thiago Fernandes. Ainda está em definição. É um bom dinheiro, Thiago, será? Não sei ainda. Vamos discutir isso durante esses próximos dias para saber qual vai ser o valor exato que o Cruzeiro vai receber. O presidente Edinaldo Rodrigues já falou ontem que o Cruzeiro receberá uma premiação. Só falta a definição deste valor. Até te mostrei aqui, estava conversando com uma pessoa influente na CBF, que me disse que ainda não tem essa definição dos números. Só lembrando que isso aí não foi uma mudança de regra ao decorrer da Série B, não. O Botafogo ganhou também da CBF um valor na temporada passada. Então, não é aquela premiação que é colocada para os clubes da Série A, mas que existe uma premiação, sim, e ela aconteceu para o Botafogo na temporada passada. Só para trazer, isso deve ser definido até a próxima semana, mas ainda não está definido esse valor. Agora. A CBF está conversando nesse momento e tal, e deve trazer esse valor até a próxima semana. É a base que o Botafogo ganhou, né? Isso. Agora, para a temporada que vem, a ideia é, desde o início do projeto Série B, da competição Série B, ter estipulado valores para a próxima temporada. Só tem um detalhe que o André está me lembrando, que é muito importante. Valu, Alê, Elton e Slot. Tem que ver, a premiação tem que ser superior ao que o Cruzeiro faturaria se passasse por todas as fases da Copa do Brasil. Porque como ele salta várias fases da Copa do Brasil... Duas. Ele já entra na terceira. Então, ele entra na terceira fase da Copa do Brasil. Então, o que ele poderia faturar aqui, essa premiação precisa ser maior, né, Valor? Senão não justifica. Havia até uma corrente da torcida pensando no não título do Cruzeiro, não por conta dessa questão de título de Série B, não, mas pensando exatamente nas premiações preliminares nas fases da Copa do Brasil, que vão ficar para trás. Era o mesmo grupo que estava torcendo para perder, para o Vasco não ficar entre os quatro? Esse grupo não existe, na verdade. Torcida do Cruzeiro pensa existe um para não ser campeão. Existe um para ser campeão e não existe um para não ser campeão. Olha lá, da incoerência da filha da mãe. Elton, Pessolano é... Você vê o Pessolano com traços de Ticholina? Insaciável? Insaciável, sim. Intenso, sim. É bom que você dê uma explicada, que eu me guio assim, caramba, ele me jogou numa bomba. É um cara intenso, é um cara que cobra muito isso. Por isso que a gente fala a respeito do treinamento dele. O treino do Pessolano com todos os jogadores que nós conversamos aqui, e na próxima semana a gente vai agendar novos jogadores do Cruzeiro para estarem aqui, tá confirmando isso. São treinos intensos, treinos muito cobrados. Então, quando a gente fala de Renato Gaúcho, é por causa disso. O Elton é tão caseirinho, mas tão caseirinho, que qualquer coisa que hoje, tudo que ele falou, eu usei dele. Mas pênalti, ele cai. Hoje pênalti, ele cai. Aí ele falou assim, o Pezzolano é a Ticholina. É a Ticholina. O Pezzolano é a Ticholina. Ele falou, Eu pedi, assim, me deu um argumento. Aí ele, intenso, insaciável. Se narrasse jogos do Cruzeiro, eu ia falar, pô. A Ticholina azul? Pessolano, Ticholina. Pô, o cara é insaciável, velho. O time ganha, tá, ele reclama. O time é campeão. Arthur Aguiar. Dimas Vica, ele reclama. Do Arthur Aguiar separou dele agora. Não sou. Porque descobriu que ele tem 3 amantes. Ele tinha 17. Ela continuou. Quarta, tem 3 aí também. Não, 3 não. Bom, 3 aí já. Ok.
Tem quantos anos? Mas isso é verdade, tá escrito. Mas é verdade, Vamos fazer um produto digital de conteúdo só de fofoca? Vamos. Eu adoro. Eu fazia o Brasil Gente aqui. Eu fazia o Brasil Gente aqui. O Thiago tá falando que adora, nem precisava, né? Aqui, eu fazia o Brasil Gente aqui. Eu fazia um quadro de fofoca com a Naila Brizard. Um beijo pra você, Nailinha. Você sabe o quanto eu te admiro. Eu fazia um quadro com a Naila Brizard, sacou? É, onde ela tá, hein, André, agora, Naila? Acho que ela tá numa rádio. Eu não sei qual rádio, não. Tá na BHFM? Não, tá na BHFM? Então, aí eu fazia. Cara, eu adoro. Vamos fazer você ali. Só fofoca da televisão, dos artistas, das bolas. Hein? Mas essa foi boa dela, boa, né? Boa, boa. Meus amigos, deixa eu falar da Crona aqui. Põe na tela a Crona aqui pra mim, que o Thiago Fernandes tem uma informação de Rodrigo Caetano ali agora. E eu tenho uma do América também, que eu ouvi de uma fonte muito importante. A Crona é show, o Denilson é show, mas o show pode ir pra sua casa. Se você vai fazer aí reforma ou está construindo e vai mexer aí na parte hidráulica de água quente, água fria, esgoto, a parte elétrica também precisa de acessórios, nós temos tudo. É confiança e qualidade, é segurança e tudo com certificado de garantia Habitat, que é um dos mais importantes do segmento. Se você não compra, se tem no ponto de venda, você compra a Crona. Se não tem no ponto de venda, então você troca o ponto de venda. Mas não compra outra marca que for te indicar, não, porque os canos das outras marcas, tudo fura. O nosso nunca fura. E a linha CPVC Ultraterm é muito mais resistente, é muito mais durável para instalações de água quente aí na sua casa. Então, a hora é agora de chegar, mas chegar de peito aberto e entrar para a seleção da Crona. A seleção da Crona já começou a ser escalada com Denilson Show e você também vai entrar na convocação da seleção Crona. Viva a Crona! A Crona é show, distribuída em todo o Brasil pela Tambasa, gigante Tambasa. Antes, informação aqui sobre o Atlético Rodrigo Caetano, a informação de Thiago Fernandes. O homem está indo embora? Não, um dos candidatos do Grêmio, Alberto Guerra, candidato à presidência do Grêmio nessa temporada, ele sonha em voltar com o Rodrigo Caetano para o futebol gremista. Rodrigo passou lá entre 2005 e 2008 e, vencendo a eleição, ele quer que o Rodrigo Caetano seja o executivo de futebol do Grêmio. Uma coisa importante, Rodrigo tem contrato com o Atlético até dezembro de 2026, ou seja, 4 anos mais de contrato. Caramba. E a diretoria do Atlético confia muito nesse trabalho. E existe, inclusive, um valor de multa rescisória. A multa não é considerada muito alta, ela é inferior a 3 milhões de reais, mas para quebrar esse contrato, o Grêmio, ou o Rodrigo Caetano, teriam que pagar esse valor. Existe, então, o interesse hoje do Grêmio, ou de um dos candidatos do Grêmio, na contratação do Rodrigo Caetano para ser diretor de futebol do clube a partir do ano que vem. É, a questão é que é um mercado também escasso de boas peças, né? De bons executivos. Acho que o Atlético ele precisa... é top 2 do Brasil. Ele é bom pra caramba. Bom demais, ele tá é louco. Bom pra caramba. Então, ele vai estar conosco aqui terça-feira, tá, pessoal? Terça-feira, Rodrigo Caetano conosco aqui nos estúdios da Band, batendo um papo conosco aqui, falando muito, muito, muito sobre a temporada e a projeção para a temporada que vem. Então, terça-feira, aqui na tela da Band, a partir de 12:30, Rodrigo Caetano é nosso convidado. Rápido intervalo, ela cai, é rapidinho, é o tempo de você tomar uma água, mas vai ser tão rápido que você não vai nem sentir. E daqui a pouco, na volta, a projeção da bola que rola no final de semana e os palpites KTO. Ontem eu dei uma brocada gostosa no Botafogo. Ai, papai, mal América azedou minha garapa. Até já. Olá, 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 estamos chegando para o segundo intervalo premiado, pedindo para avisar também que o sorteio ainda está rolando, eu vou sortear agora e o HG vai trazer no final do programa quem vai levar para casa a blusa do Atlético que está sendo sorteada, a blusa rosa, linda, maravilhosa, dessa campanha do Outubro Rosa. É, teve até um destaque aqui, André, você não vai acreditar não, o cara até ontem chamava Washington... Hoje ele mudou para Rosana. O cara colocou a foto da namorada no WhatsApp aqui e mandou a inscrição pra gente, cara. Tem cada malandrão. Mas tá tudo bem porque o sorteio vai acontecer daqui a pouquinho. E enquanto isso eu vou trazer aqui, deixa eu mandar a mensagem. Por que vocês conseguiram mandar aqui pra gente no WhatsApp? Que não era relacionado a sorteio, já que pelas minhas contas foram 1000 conversas, quase. O WhatsApp tinha muitas conversas aqui para serem abertas ainda. E aumentou em 1000 esse número, pelo amor do Cristo. E agora travou também. E aproveitando então para poder falar do La Degusta,
acontece no domingo, no V Brasil Pampulha. A gente já deixou essa recomendação aqui, mas sempre vale a pena. É isso, cara. Travou o celular, vou ter que usar o meu aqui, porque eu mando para mim as mensagens mais interessantes do BandZap e também do chat do YouTube para salvar. Pai do céu, mas travou feio. Voltou. Glória. Glória, Fabrício. Vamos lá. Dora Presley mandou no chat do YouTube, falou que eu também gosto de ganhar cachaça e queijo, mas hoje eu quero a camisa. Muita gente tá trucando ainda a coisa da preleção, do Cristiano Nunes. É, saber se esse negócio de gritar realmente faz a diferença, mas também, olha, por exemplo, o Marcos Vinícius não concordou, falou que naquela falta do lance do gol do São Paulo no finalzinho, falou, na minha visão não foi falta, mas se é o oposto, se fosse no São Paulo, o VAR chamaria. O Lucas Luan Almeida Costa apontou que, coincidentemente, os três carecas estão discordando que não foi falta. Então os carecas estão de saber que a arbitragem está sempre ajudando o eixo. Então vamos saber que a divisão do estúdio é os carecas e os míopes. Ih, rapaz, eu tô com os míopes. Nossa, vou ter que ser caseirinho então. Pastor Diogo Carvalho falou, falta clara, atacante impede o defensor de subir e empurra com os dois braços. Câmera do VAR próximo no escanteio mostra claramente, abraço aqui de Massachusetts. Então abraço pra galera aí de Massachusetts. Quem mais aqui? Eita, não mexe, é Massachusetts. É, Igor de São José da Lapa falou, boa tarde, Everton. O problema, no caso, daquele caso lamentável do cara que jogou uma cadeira pro alto, machucou uma criança e também o pai dela. Boa tarde, Everton. O problema é que o cara vai pro estádio com a cabeça cheia de droga, né? Não só ali, se tá aí, dá essa situação, infelizmente, lastimável. E o Sebastian Filipulces, sim, exatamente, Fabrício. Sebastian Filipulces falou que vai ser difícil fazer o vídeo no caso da renovação do Edu, já que ele é o cabeça de filtro de barro. É, e o Flávio Silva tá querendo ver como é que vai ser o anúncio do Luvanor. Da renovação, talvez, porque o anúncio dele, quando ele chegou, foi aquela cópia do Luva de Pedreiro. Andrezão, quanto tempo eu tenho? Porque tem muita gente trucando essa história de que treinador bom é que grita. Ih, rapaz, não vai dar. Mas é que, por exemplo, o Paulo Henrique Araújo perguntou, será que o Tele Santana gritava na preleção? Pois é, esse é um dos maiores aí da história. Muita gente falando sobre isso. Muita gente trucando esse papo de que gritar. Aí o Paulo Henrique falou, até o Papa falando uruguaio dá pra entender melhor que essa gritaria do Cristiano Nunes aí. A galera tá cornetando, mas fica então esse registro. Daqui a pouco, galera, vai ser o sorteio da camisa, fica ligado. Já vou aproveitar aqui enquanto o WhatsApp funciona para poder sortear. Brigadão, um abraço, tamo junto. Estamos de volta aqui, hoje até pela manhã vi uma matéria, inclusive assinada também pela Duda e pelo Betinho, lá do Fala Galo, mas aí tratando da questão da SAF no América, né? Mas eu conversei ontem pela manhã com uma pessoa do América e perguntei exatamente sobre a SAF. Parece que a coisa, pelas próximas semanas, a coisa já vai virar, que nós estamos sem tempo para tratar, mas semana que vem vai ter gente do América falando desse assunto aqui no programa. Eu queria chamar a KTO, me dá a KTO aqui para a gente já fazer a projeção da bola que rola no final de semana. Começa com você, Thiago Fernandes. Atlético 2, Ceará 0. Atlético 1 a 0 em cima do Ceará. Valor, Atlético 2, Ceará 0. Atlético 2, Ceará 0. Meu caseirinho. Ah, nossa. KTO.com, você vai lá, faz seu cadastro, usa aquele que está aqui embaixo, aqui, ó, esse cupom aqui. Você vai cadastrar e vai usar o Donos MG lá no cupom para ganhar mais 20% limitado a 100 reais. Botou 10, ganha 2, botou 100, ganha 20. Vou colocar lá. Isso aí, sabe o que você faz? Você põe lá 100, ganha 20 e vai brincando só com os 20. Deixa seus 100 guardados lá, entendeu? E vai, porque é gostosinho demais. Mas tem que usar o Donos MG, KTO.com, brinca lá e palpita com a gente, porque não tem jeito. Depois você vai lá no suporte e fala, ó, botei 100zinho, me dá meus 20 aí. Aí o suporte vai lá e já joga mais 20 pra você lá. Elton Novaes, Atlético 2, Ceará 0. O Atlético nunca decepciona nesse tipo de jogo. Vai passar sufoco, 2x1. Que tipo de jogo? Do Campeonato Brasileiro? É 2x1. O atleticano me entendeu. Ale, você ainda vai KTO.com, Ale. Você Ceará votou Santo Antônio na jangada. 4x1 pro Galo. 4x1 pro Atlético. Tá indo, é vitória pra dar uma moralzona. Moralzona. Agora vamos de Fluminense. Ainda não conhece. Fluminense e América. Você, Thiago, Fluminense... Tô com medo.
depois de duas derrotas, eu acho que o Fluminense volta a vencer. Infelizmente, eu queria que o América vencesse essa partida, acho porque vai... eu acho que o América merece. Eu também acho. É uma vaga na Libertadores, mas 2-0 Fluminense. Eu acho que vai ser um 2-1. Você, Valuzeira, 2-1 Fluminense. Fluminense 3, América 1. Elton Novaes, 2-1 Fluminense. Americano, vem comigo. 1-1. É um bom resultado. Alê, 2-1 Fluminense. KTO. Fluminense, KTO.com. Anota aí. Fluminense 1, Coelho 2. Fluminense 1, Coelho 2. Nunca então tá sabe. Aí. Tem que usar o Donos MG lá, hein? Quando for cadastrar, você faz seu cadastro, usa o cupom Donos MG, que tá essa letra em verde aqui. Você vai ganhar mais 20% limitado a 100 reais. Vai lá no suporte e fala que você botou o 100 lá, porque o suporte tem que saber. Você tem que informar o suporte, porque o suporte não descobre sozinho, não. Então, KTO.com, vai lá. Agora eu vou de Esporte 1, Cruzeiro também 1, Elton Novaes. Cruzeiro não perde, isso aí eu tenho certeza. Também comigo no empate, falando. Sim, gostoso? É. Gostoso. Ah, mas eu quero gol. 2-2. 2-2. Alô, Ale Oliveira, monstrão. Esporte 0, Cruzeiro 1, cabuloso. Nossa. Gol do Pezzolano. Valu, KTO.com. Esporte 1, Cruzeiro também 1. Esporte 2, Cruzeiro 5. Aí é rede boa, é irmão. Aí é bom, hein? Aí é bom. Aí é pra ganhar sozinho. Ele quer ganhar sozinho. Eu vou mudar meu palpite depois dessa. 1-1. 1-1? 1-1. É, eu também fui de 1-1, mas eu tô querendo mudar. É, depois que o Valu falou isso? Não, vou mudar. Esporte 3. Esporte 3. Vai no teu tempo, aí vai... Cruzeiro 4. Ah. Ô, Gilberto Silva e Euler, filho do vento, estavam lá ontem no Indep. Achei que tava vendo a gente. Muito, ô, Gilberto Silva, todo dia tá vendo ele na Netflix, no bagulho, já viu? Virou ator? Não, do 2002 lá, você não viu? Tô ligado. Tá passando agora. E Euler, o filho do vento, que maravilhoso. Euler, maravilhoso. Né? Tão aliás, fininho. O Euler, beijo tão pra você. Fininho. Parabéns. Pode rolar a bola pra eles. O Euler, parabéns pra sua irmã. Aí tem um restaurante japonês aí que é bom pra danar. Esqueci o nome. Deixa eu achar aqui pra dar uma lua. Não, não tô fazendo jabá, não. É só porque... pra dar uma moral pro Euler, porque, pô, tem que dar moral pro Euler. Que o restaurante dela chama a gente, Euler. Sushi Get. Sobrinha do vento. Sushi Get. Aonde fica? Fica na no estacionamento da Igreja Batista Getsemane, lá no Dona Clara. Gosto dele. O irmão dele também tem um, no Caissara. É verdade, é verdade. É. Olha o Minas Cap, meu povo! Olho no lance! Domingo é sorteio do Minas Cap especial de outubro. Gente, o Minas Cap é maravilhoso, porque o Minas Cap, o CJ sempre comenta isso comigo. CJ fala, Everton, o mais legal de trabalhar no Minas Cap é quando você vai entregar o prêmio para uma pessoa que merece, que precisa, cara. São 20 prêmios de R$2.000 no Giramina, são R$10.000 no primeiro prêmio, um Virtus no segundo, um Cruze no terceiro e mais um Corolla e mais um Civic no quarto prêmio. Se você está precisando de grana, aposte na sorte, venha para o Minas Cap. Você compra no aplicativo do Minas Cap, você compra no minascap.com, você compra nos postos de venda ou você compra nas mãos dos revendedores. E se você tem condição, passou um revendedor perto de você, compra tudo, compra todos que ele tiver. Mas não pega não, compra, dá o dinheiro e devolve para ele continuar vendendo, porque você ajuda ele. E aí, de repente, ele fica com tudo isso lá e ganha também. Vai te fazer um bem danado e não vai ser um dinheiro que vai te fazer falta, principalmente se você tiver condição. Viva o Minas Cap, que é bom demais! E é domingo aqui na Band que você vê. Ganhador da camisa do Atlético, presente da Loja do Galo ou das Lojas do Galo, Patage, Betim, Betânia, Essavasse. Alô, Lucão, Emanuel, obrigado mais uma vez. Camisa tá na mão do Alê e é o Samuel Vieira, meu primo. Samuel Vieira, não é primo não, gente, tô brincando. O Samuel Vieira, final 1702, é ele que está levando a camisa do Atlético. Presente da Loja do Galo, Patage, Betim, Betânia e também Savassi. Muito obrigado aí ao Lucão, Emanuel e a todos das lojas do Galo, lá de Betim, do Partage, do Betânia e também da Savassi. Para a gente arrematar aqui, essa questão que você me falou, que você trouxe agora, do Rodrigo Caetano. Tem mais uma? Do América, eu vi você falando da SAF, eu estava conversando com uma pessoa no telefone durante o intervalo, me passou que tem 3 interessados hoje na SAF do América. A ideia do América é negociar algo perto de 55%. A dívida do América está avaliada hoje em R$100 milhões. E o América não quer colocar ou não quer usar os patrimônios nessa transformação em SAF. Ou seja, os patrimônios permanecerão com a associação. O América, nesse momento, não quis falar em valores, mas há um tempo me falaram que é algo próximo de 150% por 50%.
Hoje eu vi uma matéria da Duda, ótima Duda, da ESPN. Ótima! Falando que são 320 milhões por 70% das ações do América. Não quiseram me confirmar, mas acredito e confio muito na Duda. Duda é muito competente. Beijo pra você, viu, Duda? Parabéns pelo trabalho. É, que a gente falou aqui, até dando créditos, né, ao Betinho lá também, que fez essas apurações em parceria com a Duda. Parabéns a vocês aí pelas informações. O América também, pelas próximas semanas, já deve partir para essa virada, que vai ser muito importante para o América. O América vai passar a viver uma condição muito melhor do que a que já vive atualmente. Vamos embora, meu povo. Bom final de semana a todos. Muito obrigado pela audiência. Bom final de semana, final de semana de muito juízo. E a gente se encontra na segunda-feira, 12:30, aqui na tela da Band. Que seu time vença. Não se esqueçam, KTO.com, corre lá, faz o cadastro, usa o Donos MG no cupom, vai no suporte, avisa que está usando o cupom lá para você faturar mais 20%. E até segunda, um abraço!